coração novo que sai do comum, como objetivo de chamar a atenção, de preocupar, interpelar, ouvir o espectador e exprimir sentimentos que a única linguagem articulada não pode exprimir. Penso no sucesso de Janis Joplin, nos gritos de cólera de Abel Lincoln e Nicolette Mani e neste exemplo conhecido de vocês. Trechos falados ou recitados, imersos, que têm em vista vários efeitos, sugerir a proximidade até a cumplicidade como um limite, ou dramatizar, provocando uma ruptura emocional. O uso corrente do canto falado, que dá a prioridade à narratividade, à descrição, e cria, às vezes, um efeito de distanciamento. Notemos esta variante que marcou a história da música folk estadounidense, o talking blues, o enunciado expandido de modo narrativo, de maneira frequentemente destacada ou desfechada ou caustica. Desde os textos proferidos pelos rappers e os adeptos do ragamuffin, ou ainda as cenas actuais do slam e do hip-hop, tomarán conta destas canções sem musicalidade. As polifonias, com suas vozes sobrepostas, que marcam regresso ao texto, mas de uma maneira lúdica, com demasiado conteúdo e aparentemente demasiado sentido. Foi a especialidade do grupo de jazz vocal francês o Double Six. Neste exemplo, o texto todo faz sentido, linguisticamente, mas se entende realmente? O recurso frequente ao extratexto e às fórmulas interativas, tais interjeções, intrusões, comentários e apelos ao público, tantos procedimentos fáticos e conativos destinados a manter
assistencia na expectativa, a mesma ordem extratextual pertencem às colagens, incrustações e outras sonoplastias que Spike Jones, entre outros, elevou ao nível de uma arte musical ainda praticada nomeadamente por Tom Z. Sem se esquecer do tratamento tecnológico das vozes, tornado possível a partir dos anos 50, como a fita magnética e a mensagem e que o som digital ainda amplifica. Segunda série, os métodos enunciativos de natureza sociocultural. Trata-se de meios estilísticos que referem aos códigos sociais em vigor. As maneiras de cantar com notas. A preciosidade, a afetação, os requebros vocais, tantos métodos ambíguos que trabalham com a confusão fundo-forma, frequentemente utilizados pelos intérpretes masculinos homossexuais, Charpini, Ray Bourbon, Calbi Peixoto. Mas também por certas mulheres como Olivia Binton ou Olivia Pine, que cantam de maneira hiper-expressiva. O estilo empolado, pomposo, que faz grande uso de vozes impostadas e sobrecarregadas, muitas vezes acentuadas por arranjos inchados, para cordas como era de moda no tempo das rainhas do rádio. A sofisticação, o estilização do canto, um método enunciativo particularmente elaborado, que produz uma espécie de canto destilado que indica uma real criatividade. Billy Holiday, Marlene Dietrich. E Gaul Costa impõe-se como exemplos. O estilo demonstrativo e ilustrativo, quando o intérprete procura efeitos realistas e valoriza o detalhe, apoiando seus efeitos com gestos redundantes. Os dialetos singulares dos intérpretes trata-se das linguagens próprias de cada artista, da sua maneira pessoal de exprimir-se em canção. Entre estes, as fronteiras da sociopsicofisiologia, temos as múltiplas formas de enunciações ilícitas e ilícitas, como tombo cultural, o aspero das vozes fora das normas, pensadas por adultos, como aquelas de Charlie Patton, Tom Waits ou Tim Maia. Há também o rol das vocalistas de jazz, seja a deformação das sílabas que visa produzir um efeito de sujeira sobre o enunciado. Todos estes artistas manifestam assim uma grande convicção, uma urgência e vontade de dizer, e os seus estilos desalinhados tornam-se constitutivos da sua identidade artística, para ver e ouvir. Виновением вышел за флажки, жажда жизни сильней. Только сзади я радостно слышал удивленные крики людей. Руки сил из всех сухожилий, но сегодня не так, как вчера. Обложили меня, обложили, но остались ни с чем егеря. Идет охота на волков, идет охота на серых хищников, матерых и щенков, кричат законщики. Otro estilo practicado, los sotaques caracterizados, apoyados de manera más o menos sistemática. Sotaques culturales, tais os cantores típicos y tropicais, como Carmen Miranda, Tino Rossi, Dalida. Sotaques enraizados y cultivados, como ciertos sotaques regionales, la Bahía como el sur de France. O sotaques sociológicos, fortemente connotados. Sociologizados seria más exacto. Dizendo isso, penso também nas pronúncias adotadas como objetivo de reproduzir a linguagem descarada das metrópoles ou mais recentemente aquela das vozes vivas dos subúrbios.
o lendario oggetto familiare, popularesco de Maurice Chevalier, o estilo de compadre porteño de Eduardo Rivero, cantando en un fardo, e o sotaque popular de João Nogueira, ilustram este caso. Caso singular ainda, aquele dos sotaques pessoais formatados, verdadeiros idiomas de factura mais individual e parte integrante de um projeto criador original. Penso nas vozes de artistas como o estadunidense John Jacob Miles, os franceses Renaud e Barbara, e os exemplos brasileiros de João Bosco e o baiano do interior, e do anterior, Pelo Mar. Última eventualidade de tipo sociocultural, o tom descarado e irreverente que soma uma aparência antimusical e antipressão visa outros efeitos. De fato, a pronúncia monocórdica, as palavras mastigadas, guardadas, gritadas, as ligas sons aproximativas e as licenças como sintaxe, usadas por grupos jovens, mas têm como objetivo principal de exprimir uma relação ao mundo baseada em uma dissidência ideológica até existencial. Por fim, os marcadores sociosemióticos da expressividade grupal. Essa categoria é mais determinante quanto ao sentido eleito pelo cantor, porque o tom escolhido, delicado, intenso, romântico, provocante, choramingueiro, manipulador, traduz, trai o projeto criador dos intérpretes. Esboço agora certas tendências que podem sobrepor-se ou fundir-se em totalidade expressiva. Os marcadores mais diretamente associados ao material melódico, a sensibilidade, a fragilidade, qualidades antes ilustradas pelas cantoras que se traduzem numa enunciação ao limite da emoção e denotam a faculdade de sublimar uma narração às vezes banal e exprimir as diferentes tendências semióticas de uma música. Penso primeiro em Billy Walker, mas também em Catherine Sauvage, como nesta versão de Surabaya Johnny, Billy Walker, quando Sauvage situa-se exatamente sobre o fio das palavras e em equilíbrio sobre o sentido. Aqui podemos perceber não menos de quatro mudanças de impressões neste trecho de um minuto só. J'étais jeune, 17 ans, Lumo. Je t'ai vu t'arriver de Birmanie. Tu disais qu'il fallait que je te suive. Tu disais, t'auras pas de soucis. Je t'ai demandé ce que tu faisais dans la vie. Tu m'as dit aussi vrai que je suis là. Je travaille quelque part où je m'intègre. Et je n'ai rien à fiche sur la mer. Tu parlais trop, Johnny. Tout était faux, Johnny. Dès le premier mot, Johnny, tu m'as trompé. Est-ce que je... Johnny, mon sac, Johnny, avec cette pipe de ta grande gueule. Surabaya, Johnny, pourquoi t'es si méchant? Surabaya, Johnny, c'est moi qui t'aime tellement. Surabaya, Johnny. Do canto, inclusive a sensualidade, que exercem uma fascinação confusa sobre a nossa afetividade. Pode-se verificar no repertório do sensível sambista Paulinho da Viola. Aparentadas, a ternura e a humanidade, associadas igualmente ao sentido das sutilezas, como nesta interpretação de Yves Montand, que nunca, nunca na que diz. Pour un clown qui faisait des farces près d'un cirque,
Pierrette s'est arrêtée pour rire sur la place des fêtes. Près de Pierrot qui riait comme un gosse étonné. Au milieu de la fête, tout près d'un petit cirque. Cours d'acide, cerise, bouquet rouge de printemps, Pierrot escalada les branches en dentelle, et des niches à des cerises, pour Pierrette qui fit des boucles pour l'oreille, des cerises d'un printemps. Romántico, sentimental, do qual conocemos muitos exemplos tais, Lucien Boyer, a cantora, a voz, a venudada, Guti Cárdenas, o Ruiseñor de Cateco, México, até canta numeroso México, quando mostra-se sedutor, como risco de cair no melodrama e no sentimentalismo. Os marcadores de tipo afectivo, segunda palavra. Este grupo reúne os vetores mais marcados pela subjetividade e as inclinações afetivas, sinceras ou simuladas, dos intérpretes. E também aquele que suscita as criações emotivas mais fortes. Assim, o tom qualificado de meloso, como se um cantar dengoso e melífluo, que resulta de um excesso de romantismo e, às vezes, de falta de caráter. O tom suplicante, teatral, choramingueiro, obtido com tremuras ou mesmo soluços, mais ou menos retidos na garganta. Podemos ilustrar como Renato Soriano ou Silvio Calma. O patos, a pesquisa dos efeitos emocionais, fáceis, característicos e uma vontade de comover de maneira demonstrativa. O grupo, os marcadores dissidentes e divisores. Trata-se dos procedimentos expressivos que têm tendência a dividir, que forçam o ouvinte a tomar posição indica. Por sua função ambígua, incluo neste grupo todas as enunciações ligadas ao humor, e para a facecia sutil, as graças grosseiras, da ironia mordaz, até ao humor macabro. A parodia, desafio intelectual permanente, que divide por várias razões, pela forma textual, musical ou comportamental, que não é imediatamente acessível, e pelo fundo, que implica uma adesão ao pacto subversivo. A truculência, estilo pitoresco e bastante demagógico, que geralmente vira a conseguir a mesma, e canções sujas. Outro grupo, os marcadores, que exprimem uma convicção social ou comportamental intensa. A presença, uma qualidade emocional e comunicacional que, paradoxalmente, pode até incomodar o público quando for que demais. Podemos citar os exemplos relevantes do francês Alain Lopresti e da argentina Mercedes Sosa. Ou do brasileiro Geraldo Landré, com sua evidência e convicção superiores. A autoridade natural no palco, quando, por sua própria expressividade vocal, o artista consegue exprimir segurança e majestade. Carlos Gardel destaca-se neste ponto. A ênfase, a solenidade, supostos por um relevo à força evocadora do conteúdo, como neste exemplo ambicioso de Leo Ferro. Vous aviez vos portraits sur les murs de nos villes, noirs de barbe et de nuit, hirsutes, menaçants. L'affiche qui semblait une tache de sang, parce qu'à prononcer vos noms, sont difficiles. Ils cherchaient un effet de peur sur les passants. Ah.
organización a intensidad, a densidad y calidades excepcionalmente reunidas por un cantor, Miguel de Molina, Capécule, Yves Montand, La Pine Sauvage, Traverse et Maria Boutane. Non è seduta, né per il suo fisico, né per la sua voce. Non intanto, come venos, totalmente. Subjugamos per il suo fervor e sua umanità. Un ton militante, exhortativo, con una tendenza marcata a virilità, incluindo as cantoras, e denota o spirito combativo, o contenuto e a convicción o interprete. Linka Marsch! Et rollt euren Marsch, Burschen von Bord, Schluss mit dem Zank und Gezauder. Stiller, ihr Redner, du hast das Wort, rede Genosse Mauser. Brecht das Gesetz aus Adams Zeiten, gaue Geschichte du hinkst. Schanden reiten, links, links, links. Wollen die Kinder zu Schanden reiten, links, links, links. Vision imaginar, tanto politico mal determinado e mal solido. Enfim, chegamos aos marcadores sociosexuais. Todas las artes escénicas son experiencias de comunicación y, por consecuencia, de seducción, las cuales la dimensión sexual, divertida o erótica, desempeña un papel primordial que trata de exprimir esa sexualidad, exhibir a sin vergogna o transigir con sus fronteras, en pormenores. La sensualidad, generalmente exprimida como un tono sugestivo, alusivo, e una das estrategias de sedução entre as mais difíceis evocar vocalmente, na prática e outra vez o privilégio das mulheres intérpretes. A excitação sexual resulta então da conjunção orgânica entre um enunciado textual evocador, explícito ou implícito, uma enunciação de modo voluptuoso ou incentivo e uma postura cênica sensual adaptada. Raros são os intérpretes capazes de exprimir, fazer compartilhar essa excitação sexual pela sua única voz. No entanto, alguns chegam a criar um clima sensual espantoso. Assim, esta série de gravações dos anos 50 por Marlene Dietrich e Marie-Mont Nouvelle et Française. Uma deliciosa e fascinante elegância. Estamos a nossa atenção a um ícone da sensualidade. Les yeux qui font baisser les miens, le rire qui se perd sur sa bouche, voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon cœur une part de bonheur dont je connais la cause.
moi pour lui dans la vie. Il me l'a dit, me l'a juré pour la vie. Agora, a sexualidade mesma é entendida mais aqui como provocação exibicionista, em relação ao sexo nas canções, mas sempre aprendida sob o ângulo da voz e da expressividade vocal. Nestes casos, é falso o seu exibicionismo vocal, destinado a excitar o público, situando-se nos limites da provocação sexual e o excesso espetacular, assim nos anos 30, Miguel de Molina, com a sua voz exacerbada e a sua atuação orgulhosa e provocadora, Tina Turner, nos anos 60, com a sua enunciação ritmada, que segura os ouvintes, suas mímicas e posturas sexualizadas, e, seguidamente, Diane Dufresne, com seu personagem de striptease, David Bowie e Ney Matogrosso, para seus comportamentos andróginos estudados. Seus efeitos vocais, seus comportamentos impúdicos e suas tiradas de roupa. Todas essas performances vocais, gestuais e comportamentais põem a sexualidade no palco de maneira ousada, tornando assim cada vez mais instáveis as fronteiras entre a arte e a pornografia. Contudo, quanto mais o impacto visual e corporal torna-se preeminente, menos a voz conseguir encontrar um espaço para exprimir a sua complicidade ou diferença. Os arquejos, gritinhos, suspiros, as notas superagudas temem com por função de tornar audível provável o ato sexual representado. Por último, a transvocalização, método enunciativo que consiste a cantar na tessitura natural do outro sexo e um marcador sociosexual ou mais facilmente identificável, a voz e um tom sexuado imediatamente perceptível e socialmente conotado. No entanto, certos cantores aplicam-se a colocar a sua voz nesta paleta onde instaura-se a confusão dos gêneros, na intenção de reduzir as suas diferenças fisiológicas como outro sexo. Assim, o timbre de alto, ambíguo e desconcertante de Suzy Solidor, que sublinha sua androginia escultural e pode rogar também uma preferência sexual diferente. Do mesmo modo, as vozes robustas e vigorosas de Claire Bardot, Colette Mani, Patricia Cass e Cassia Heller correspondem ao seu estilo de mulheres masculinas. Inversamente, no caso dos tenores ligeiros, os timbres bissexuais das vozes masculinas, deliberadamente superagudas, revelam uma relativa inclinação à feminilidade. Assim, Ney Matogrosso, quando canta a alturas totalmente inusitadas, mas sempre controladas, que atestam de uma real sofisticação. O que é que a baiana tem? Mas o que é que a baiana conclusão.
analyse de ce vaste panorama de las formas de la expresividad del vocal y los procedimientos estilísticos autorizanos formular algunas observaciones de orden general. Porque participan de un proceso performativo personal y que son encorados en un contexto abierto, a voz y un estilo vocal son construcciones individuales y sociales. A voz exprime una personalidad de artística singular, con a su experiencia, a sus competencias y a sus escolias estilísticas. A voz faz parte de un vasto combinatorio semiótico, manifestando un proyecto de comunicación con sons que implica una intención, un texto lingüístico, un bloque musical, una interpretación en situación, un contexto y, pelo menos, una recepción. A voz está al servicio de un proyecto creador al cual orgánicamente ligada, ella vem reforzar, moderar o más claramente contradizer o propósito cantado. Por último, una evidencia imponse, nem a voz, nem a expressividade vocal, dispõe de real autonomia, dado que, como quisemos, nuestra voz siempre fica al servicio de un proyecto creador que determina aquellas en profundidad. Quando você fala tom, é mais